Segundo informações, essa operação foi realizada pela Polícia Civil na cidade de Itambacuri. Três pessoas, supostamente ligadas ao tráfico de drogas, estavam sendo investigadas já há um certo tempo. Essas pessoas teriam promovido uma espécie de tribunal do crime. Eles pegaram um rapaz morador da comunidade e levaram para uma casa onde o torturaram fisicamente e psicologicamente. Segundo consta nos autos, esse rapaz estava sendo acusado de praticar pequenos delitos pela comunidade. Essa ação, inclusive, segundo informações da Polícia Civil, teria sido filmada por estes suspeitos e espalhada pelos grupos de WhatsApp como forma de intimidação, mostrando que eles é que ditavam as regras pela comunidade. A polícia entrou no caso, foi acionada, realizou os levantamentos e investigações necessárias, até que representou junto à justiça pedindo mandados de busca e apreensão e de prisão em desfavor destes investigados. A justiça acatou o pedido e hoje essa operação foi desencadeada naquele município, resultando na localização de duas pessoas, um menor e um maior. O terceiro envolvido, a polícia não informou o que de fato aconteceu, se ele foi encontrado e se essas buscas continuam no caso dele não ter sido localizado. Certo é que durante as abordagens feitas nas residências desses investigados, a polícia conseguiu localizar vários materiais ilícitos, entre eles dinheiro com procedência duvidosa, celulares e também drogas. Esses materiais foram apreendidos e os dois conduzidos foram levados à delegacia de Polícia Civil, onde foram ouvidos pelo delegado de plantão. Mas, de qualquer forma, a polícia informou que as investigações continuam porque outras responsabilidades com relação a crimes podem ser imputadas a essas pessoas que foram presas hoje, nesse momento, em virtude dessa tortura praticada contra esse rapaz no município de Itambacuri. De Teófilo Tone, Elvis Passos, para o Alterosa Alerta. Olha a que ponto chegamos, hein? Bandidos, vagabundos, dando uma de juiz. A que ponto a gente chegou nesse Brasil? É, a gente achava que tinha isso lá pro Rio de Janeiro fora, mas Itambacuri tá dentro. O trem tá feio, a giripoca tá piando.